12 de outubro de 2013. O Museu do Lamego recupera a memória visual do Douro. Os primeiros resultados do projeto de identificação e inventário de espólios fotográficos familiares com referência ao Douro. A primeira de muitas iniciativas que se assume como um compromisso, o de resgatar a memória fotográfica de uma região, das suas gentes e costumes. A abertura da cerimónia foi dada pelo diretor do museu, Luís de Bastien, seguido pelo comissário-geral José Pessoa. Manuel Mascarenhas Gaivão, proprietário do espólio, em que resulta a exposição, com a presença de Marina Val, vereadora da Câmara Municipal de Lamego, e Francisco Parente, representante da empresa patrocinadora do evento, Parente Ótica. Muito público para compreender esta memória visual do Douro. Vamos ouvir José Pessoa. Bom, hoje é um dia feliz porque inauguramos duas grandes exposições, acho que são um grande património que merece todo o nosso orgulho enquanto cidadãos desta cultura e deste povo. Temos um património fotográfico extraordinário, muitas vezes escondido ou esquecido em casa de muitas famílias. Aqui a família Mascarenhas Gaivão teve a confiança e colaborou connosco e tivemos o apoio da Direção Regional da Cultura Norte para constituir duas exposições, uma sobre a história da construção do Caminho de Ferro, portanto em 1887, por fantásticas imagens do Emílio Bill, e outra sobre 100 anos de retrato. Uma viagem no tempo do outro lado do espelho constitui de facto uma viagem na memória dos penteados, dos vestidos, dos cabelos, dos tipos, no fundo uma forma de ressuscitar aqueles que não estão mortos, a não ser se a gente os matar outra vez. São duas grandes exposições que teríamos todo o gosto em ver ou no Louvre, ou na Polgueti, ou em qualquer outro lado. Nós temos grande património, o nosso povo, a nossa cultura tem grande património e devemos partilhá-lo, devemos fazê-lo crescer e devemos recordar quem somos, o que fomos e o que seremos. Enfim, então nesta exposição estão retratados 5 gerações da família Mascarenhas Gaivão, da família Prefeito Magalhães e Menezes e também da família Gavicho, da qual o meu pai é proprietário desta coleção toda e que em colaboração com o Museu de Lamego agora se torna público através de um trabalho que foi desenvolvido pelo Dr. Pessoa, que teve aqui o cuidado de inventariar um espólio de mais de 2.500 fotografias e que hoje podemos aqui apreciar enfim, e ver a evolução que ocorreu nos últimos 150 anos a nível da forma como as pessoas se vestiam, enfim, dos ambientes, enfim, do nosso passado, de toda desta região, que está aqui muito bem representado, acho eu. A exposição que nós hoje inauguramos é uma exposição dúplice, portanto, basicamente estamos a falar de duas exposições interligadas, em que temos também o lançamento do catálogo de uma dessas duas exposições. Trata-se de exposições de fotografia antiga, que são o primeiro reflexo de um trabalho que vem sendo realizado pelo Museu do Lamego desde 2012 e que é um projeto de futuro para muitos anos, que se trata de recuperar a memória fotográfica do Douro em posse das famílias dourienses. Nesta primeira iniciativa com a projeção pública, recorremos ao espólio da família Mascarenhas Gaivão e já para o próximo ano, 2014, já temos programado uma nova exposição ainda com o espólio desta família Mascarenhas Gaivão e esperamos que agora com esta iniciativa pública outras famílias do Douro venham até nós e tragam o seu espólio fotográfico familiar, que nós o que procuramos com esta iniciativa é ir a estes espólios familiares fotográficos e através deles olharmos a região e a memória da região, porque estes espólios, estas memórias fotográficas familiares são obviamente memórias familiares, mas são também em grande parte, em grande medida, uma grande
um riquíssimo conjunto de registro, de memória, de imagem de toda a região do Douro.